Chegamos no prédio mais alto da América Latina e um dos prédios mais famosos do Brasil, onde Neymar tem cobertura, Alexandre Pires tem apartamento, Luan Santana também tem apartamento por aqui, Marrone e diversos outros famosos. E o prédio que eu quero te mostrar hoje, senhores, é o Yacht House by Pininfarina, aqui em Balneário Camboriú. E aí, vocês estão preparados? Let's go! Olá, meu nome é Guilherme Pilger e hoje eu quero trazer para vocês um prédio que é o ícone da arquitetura internacional e principalmente um dos prédios mais famosos aqui do Brasil. Estamos no Yacht House, senhores. O nome já diz, Yacht House, porque ele foi voltado pensando aí no mundo náutico. Estamos ao lado da marina, é para aquele cliente que gosta da vida náutica, que gosta de passear com o seu iate e também ter um lugar para moradia. E esse apartamento que eu estou hoje é um apartamento decorado que eu vou te mostrar todos os detalhes. É uma planta quadrada, com 20 metros aqui de frente para o mar, senhores, todo envidraçado, é coisa de primeira e assinado pela Pininfarina, a mesma que assina aí os carros da Ferrari, Maserati, também a Ferretti, que é uma marca de iates, né? Então, fiquem ligados comigo, senhores, que vocês vão ver que esse empreendimento, além de ser um dos mais altos aí da América Latina, ele tem uma área de lazer incrível. Estamos falando aí de um verdadeiro home club de mais de 10 mil metros quadrados. São 7 piscinas, senhores. E é para todos os gostos. Tem aí para criança, para jovem, para adulto. Tem piscina térmica, aquecida, de tudo que é jeito. E nós estamos aonde? Em um dos lugares mais nobres do Brasil, que é a Barra Sul de Balneário Camboriú. Esse empreendimento tem 81 pavimentos e nós estamos falando de mais de 280 metros de altura. Levando em conta que o nosso querido One Tower tem 290 metros quadrados e o Yacht House tem 281 metros quadrados, tem informações que esse prédio ainda não está 100% concluído, que haverá ainda, olha só a polêmica, haverá ainda a possibilidade de ser ampliado para ele chegar a 292 metros de altura. E aí, senhores, a informação é que esse aqui passaria a altura oficial do One Tower e seria o prédio mais alto aí da América Latina. Essa briga é linda demais entre duas consultoras aqui da região. Então, nos próximos capítulos vocês ficarão sabendo se esse ou One Tower é o prédio mais alto. E esse apartamento então que eu vim trazer para vocês é uma das opções de apartamentos decorados que nós temos aqui. Nós temos outras opções sem mobília, nós temos ainda andares altos, duplex, todos integrados. Estamos falando de uma planta tipo de 265 metros quadrados. Ao meu ver, uma das melhores plantas de Balneário Camboriú, porque ela é totalmente quadrada e nós temos vista para os dois lados, né? Uma vista para o mar daquele ambiente e uma vista também para o verde desse outro lado aqui. Olha só, você tem essa vista aqui, ó, para a mata nativa, que ela é muito linda, dos apartamentos todos aqui, e ainda uma vista para a marina, aonde você vê os barcos passando. E do outro lado, como nós estamos na Barra Sul, para quem gosta, né, dessa vida náutica, nós temos aqui um ponto estratégico onde o pessoal costuma ficar também com seus iates nessa parte aqui da Barra Sul. Então fica um lugar lindo demais, combinando a arquitetura do prédio com essa vida que foi proposta, que é a vida náutica. Você vai perceber também que o embasamento aqui desse prédio, ele foi feito conforme aí um navio, né? Então, quando você olhar lá de baixo, você pode prestar atenção nesses detalhes. E como ele foi assinado pela Pininfarina, nós temos no hall do prédio e outras partes também
do edifício, ele tem essa característica mais arredondada. E esse apartamento, então, foi mobiliado nesse conceito também, que você vai perceber aqui. Essa planta, ela foi um pouquinho alterada somente na parte da cozinha, que nesse caso aqui, a cozinha ela foi aberta, tá? Na planta original nós temos uma parede aqui, que vai dividir esse ambiente da cozinha, e essa parede aqui foi tirada. Esse apartamento já está pronto, então, para ser utilizado, está mobiliado, decorado, com automação já em tudo que é iluminação, em cortinas, tudo mais. Como eu falei antes, senhores, é um empreendimento dos famosos. Mas aí nós temos a questão da exclusividade. Cada apartamento você só vai conseguir acessar com uma senha. Então não adianta você querer pegar carona com o vizinho seu, porque cada apartamento vai chegar no andar certo. Então vai ser difícil você encontrar o Neymar aí pelo elevador, Luan Santana, Alexandre Pires e todas as outras as celebridades. No máximo vai encontrar aí na área de lazer. Então fiquem tranquilos, o isolamento acústico aqui é perfeito. E como esses famosos vêm uma vez, e olha lá, também não vai ser todos os dias que eles vão estar por aqui, apesar de Balneário Camboriú atrair cada dia mais esse tipo de público. Então, senhores, esse apartamento aqui, como a gente consegue perceber, ele já está prontinho, mobiliado, decorado. Olha só que legal que ficou esse ambiente de sala de estar aqui e de TV. Nós temos um sofá que ele pode virar para um lado, virar para o outro. Aqui um ambiente mais de estar, ali um ambiente mais de TV. Isso aqui também você pode sentar aqui e apreciar essa vista maravilhosa que nós temos da cidade e do mar. Aqui então nós temos também opções que você fica como se fosse aí nas nuvens. Tem cada vídeo de drone desse empreendimento, sem contar que tem vídeo até de pessoas subindo lá em cima no prédio e se atirando aí de... Como é que eles chamam mesmo aqueles de pular assim dos prédios? Parapente, paraglider, não. É um esporte super radical, inclusive o Luigi Cani se atirou aquela vez no meio das duas torres, tem um vídeo passando que é impressionante a altura desse prédio aqui. São muitos elevadores então e eles sobem rapidamente o nível de rapidez, aí você nem vai perceber, sem contar que são elevadores com pé direito duplo. Então é um empreendimento bem diferenciado que tem muitos detalhes para passar para vocês. E como vocês podem perceber, ele foi todo integrado. Então, nós temos uma mesa aqui muito bonita, olha só, sinuosa, como a gente pode perceber, tem bastante espaço de circulação. Temos essa cozinha muito bonita, já com essa bancada, e olha só, os eletros são Eletromec de última geração. Nós temos aqui, ó, escondidinho ainda, uma geladeira atrás desse armário da marca Gorange, só eletros tops. Para quem gosta aí de fazer aquele belo churrasco, nós temos ainda uma churrasqueira logo aqui ao lado. Nós estamos falando de um apartamento de 4 suítes, mais dependência e vaga para 3 carros. Esse é o modelo de apartamento aqui do empreendimento. Vai ocorrer que tem ainda possibilidades de união de 2 unidades, duplicando o tamanho. Tem as coberturas que são 4, senhores. Uma delas é do nosso querido Neymar. E olha só, aqui continuando então, nós temos aqui forno, micro, também da Eletromec, ar-condicionado VFR, e aqui nós temos a porta que vai dar acesso então para a área de serviço e onde nós vamos ter ainda também uma dependência de empregada completa com banheiro. E olha só que legal que é a vista aqui da área de serviço, né? Nós podemos perceber também que ela tem uma vista muito bonita para a marina. É um prédio realmente diferenciado. E aqui então, todo esse espaço de circulação, dá para jogar bola aqui dentro, dá para andar de carrinho aqui dentro para quem tem filho pequeno. E aqui nós vamos ter então um lavabo que vai atender muito bem as visitas, um lavabo muito bonito. Tudo isso então ficou de espaço
de estar, jantar, cozinha integrados que tornam esse apartamento uma das melhores plantas. Pelo fato, como eu comentei antes, de nós termos uma ótima iluminação, orientação solar também. O sol nasce daquele lado e se põe a oeste, então a gente pega praticamente sol o dia inteiro aqui nessa parte da fachada norte. Visto então a área social, vamos agora para a área íntima, que eu quero mostrar para vocês que nós temos aqui 4 suítes, senhores. E já vou começar mostrando logo a suíte principal. Você vai perceber que nós temos bastante espaço de armários dos dois lados aqui, como se fosse um closet. E olha só o banheiro aqui dessa suíte. Eles têm espaço aí para uma hidro para 2 pessoas, chuveiro no teto também para 2 pessoas e também a cuba para 2 pessoas, senhores. Tem bastante espaço então nesse banheiro principal. Como já vimos, os armários ficaram para esse lado de lá e aqui então ficou essa vista maravilhosa com a cama do casal. Linda, quando você acorda, só abre aqui as cortinas, já dá com esse visual maravilhoso e você pode perceber que nós temos bastante espaço então nessa suíte principal. Ficou muito bonita, foi colocada uma TV aqui aérea então para dar mais amplitude para esse ambiente. Aqui foi colocado também um espaço de penteadeira muito legal, você se arruma com esse visual do mar. É realmente muito bonito então o visual que nós temos mesmo desse andar aqui, que é um andar médio, né? Nós já conseguimos passar pelos prédios aqui na frente. E essa suíte ficou maravilhosa. Vamos então, que eu quero mostrar as outras 3 suítes para vocês e vocês vão perceber que elas são com espaços generosos. Isso em qualquer apartamento aqui nesse prédio vai ter esse tamanho aí. Aqui nós temos um armário atrás da porta, mais um segundo armário. Logo aqui ao lado, uma cama de casal também. E um espaço muito bonito aqui de circulação, com a vista para o mar também. Então 2 suítes são voltadas com a vista para o mar. E aqui nós temos um banheiro muito bonito, em tons mais sóbrios. E nós temos todo ele já também completinho, mobiliado. 2 suítes então ficaram com vista para o mar. E agora eu quero te mostrar as outras 2 suítes que também tem uma vista muito bonita, que é a vista para o verde, uma suíte super ampla, como você vai perceber aqui, legal dessas esquadrias também, do piso aqui, que vai quase do chão até o teto, tendo bastante amplitude, espaço de circulação muito generoso. Aqui nós temos um banheiro também, muito similar ao outro em tamanho de espaço e decoração. Iluminação indireta, ar-condicionado já instalado. É legal de falar também que todas as portas aqui internas do empreendimento, elas estão aqui com o marco até lá em cima, todas elas, e isso deixa também num padrão diferenciado. Um outro detalhe que nós temos também aqui é a espera para aspiração central, né? E aqui nós temos ainda um espaço destinado a armários no corredor. Vamos para a 4ª suíte então, para quem gosta de armários. Repare que nós temos toda essa parede aqui que dá para deixar muita coisa, um banheiro bem amplo também. E olha só, aqui a suíte também ficou bem espaçosa, você percebe aí que nós temos bastante espaço, inclusive para uma poltrona, para uma escrivaninha. E olha que linda que é essa vista dessa escrivaninha aqui, senhores. Esse apartamento ele tem vista privilegiada, né? Para todos os lados. E eu espero que você tenha gostado aqui desse apartamento. Se não gostou, não tem problema. Eu tenho outros apartamentos aqui nesse mesmo prédio, andares mais altos e andares mais baixos, sem mobília e até mesmo mobiliado. Se você gostou, entre em contato comigo agora. Não esquece de se inscrever no meu canal, comentar, compartilhar, me segue ainda nas outras redes sociais. Eu vejo vocês no meu próximo vídeo do seu corretor Guilherme Pilger.